só pode ser par. E ao contrário, toda criatura nasce pro encontro. Criar é seu trabalho. Cheio de luz, cheio de luz. Cheio de luz, cheio de luz. Cheio de luz, cheio de luz. Normalmente, as crianças vêm até a nossa casa, mas hoje nós viemos até a casa dela. Nós estamos no Acre, no meio de uma floresta, na tribo dos Yawanawa, que nos receberam com tanto amor. Vem, ó, vem aqui. Tem até florzinhas. Uau! Nós estamos aqui. E eles é que receberam a gente hoje. Olha cada olho mais maravilhoso. Cada olho. Olha, olho cheio de amor. Música. Olha, olho de música. Olha. Olha. Eu achei. E essa árvore maravilhosa veio nos receber também. Como chama essa árvore? Uá. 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 Nós aqui, nós damos oi para as árvores, porque elas também têm sentimentos. Hau, uá. E agora nós vamos conversar aqui com essa turma. Eu posso conversar com você? Pode. Pode? Então vamos sentar aqui. Vamos sentar aqui. Como chama o seu nome? Mukashazu. Ah, você é Mukashazu. Mukasmanu. Não. Do povo Wawa da Bawa. Não. Não? Como chama? Mukashazu do povo Yawanawa. Ah, Mukashazu do povo Yawanawa. Falei certo? Uhum. Falei certo? E como chama o seu nome? Mukashazu. Ah, você chama Muka, ele chama Mukavani e ela Mukacharu. Por que que é um nome é parecido, igual e diferente ao mesmo tempo? É porque nós somos os índios muito especiais que vêm dentro de uma planta chamada Yawanawa. Ah, vocês vieram de uma planta chamada Yawanawa? É, por causa do nosso índio. Nós nascemos de uma planta chamada Muka. Nasceram de uma planta chamada Muka. É isso aí. E o Vani nasceu de um grande pajé, que chamado Mukavani. Porque o Vani, ele é o único pajé que cuidava dos homens e outros pajé originais. Sim. O que é um pajé? Um pajé é aquele farrocuxi, da ajuda, os sonhos que são muito ruins, ele farrocuxi e ajuda a curar. Ah, então o pajé ajuda a curar as pessoas? Sim. É isso? É. O pajé ajuda a curar as pessoas? Mas o único pajé que cura é o Vani. Agora, você o que é curar? Curar é uma coisa sagrada de fazer as pessoas ficarem muito bem. Ah, ficarem muito bem. Por que que as pessoas às vezes não ficam bem? É por causa que elas têm pensamentos muito ruins. Ah, pode deixar ela, ó, ficar à vontade, viu? Faz o que você quer. Isso, senta, fica à vontade, tá? O Mukavani já é um pajé que já ajuda e vai continuar ajudando as pessoas a eliminar esse pensamento negativo, né? Porque daí tem pensamento negativo, acontece o quê? Acontece pensamento ruim. E o pensamento ruim faz o quê com a gente? Ele não salva a gente, agora ele só machuca as pessoas. Pensamento ruim machuca as pessoas. Bastas! Me fala uma coisa, o que mais te interessa na vida? Mais interessa? É o Yawanawa. A sua tribo? O que mais interessa, Mukar?
é a tribo dela, o Yawa Nawa. Por quê? É por causa do meu tribo. Ele é um espírito que cuidava de mim. Quem? O seu... O Yawa Nawa. Não, a minha planta sagrada cuida de mim. A sua planta sagrada cuida de você. E isso é o que mais te importa. Se arrancar a planta, os meus poderes nunca serão realizados. Ah, então você ouviu o que ela falou que é importante? Quer dizer que se você cuida da sua planta, você tem uma planta na sua terra, é isso? E se você cuida dessa planta, essa planta... ela sempre vai te dar poderes especiais. Ah, que momento lindo. Esta é a mãe da Mukavani. Da, não, Mukacharu. Da Mukacharu. Agora foi ela que inventou essa música. Que, como que você inventou essa música? Eu inventei quando a madrinha do Van chegou até aqui e plantou essa árvore aqui, ó. Eu vi uma voz que era da minha planta, que ela tava cantando a música do cacetinho. Então eu comecei a cantar. Mas eu não sabia tocar no violão, não. Então... O meu irmão Kailan, que é mais velho do que o Ira, então ele que me ajudou a colocar o cacetinho no violão. Tá vendo? A gente não faz nada sozinho. Eu só fiz nada, depois que ficou. Cheio de luz, cheio de luz, cheio de luz.
cheio de luz. Seu pé tem uma planta que dá flor de você. Planta seu pé no planeta, que a vida vai florescer. Plantando gente. Desse lugar? Vamos pra lá de novo, vamos no balanço. Esse cara. Nossa, pessoal, não é bolinho, viu? Você balançar igual um passarinho, solto no ar. Boa, Sofia, boa! Vamos começar! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá bom. Tá mexendo? Ô, Rubras! Rubras! Uhul! É aqui, Sofia! É aqui! É aqui! 1, 2, 3, Rubra! 1, 2, 3, Sofia, pega! 1, 2, 3, grama doida! Tá com você! Seu pé tem uma planta que dá dor de você. Planta seu pé no planeta, que a vida vai florescer. Gente, vou dizer um negócio pra vocês, não vão acreditar. Nós voltamos mais um episódio aqui da Biomimética. Eu e a professora Kathleen. E olha, lembrando, professora Kathleen, que a biomimética é a ciência que ensina a gente, não tipo o que a gente tira da natureza, mas o que a gente pode aprender com ela. E sabe o que eu quero aprender, professora Kathleen? Ser rápida, tipo o Bolt. Se liga, o Bolt, que venceu tudo quanto é recorde, sim, tipo um guepardo. Conhece o guepardo? E já tem um atleta
que já imitou esse bicho. Sério? O guepardo? O guepardo. Não é aquele que fez uma perna, tipo, inspirada no guepardo? Foi. Ele chama Van Phillips. Nossa, Van Phillips, gente! Olha que nome de príncipe. Eu ainda ouvi que esse Van Phillips, ele era um atleta que ele perdeu a perna esquerda, não foi? Num acidente? É. Mas como ele gostava de praticar esporte, ele tentou se adaptar às próteses que eram feitas para soldados que perderam as pernas, né, na guerra. E ele descobriu que essas próteses estavam paradas no tempo, não tinha nenhuma inovação, não estava adaptado para o esporte. Desde aquela época. Isso. Nossa. E aí, como ninguém tinha pensado em como melhorar, ele foi para a natureza. E foi imitar quem? O bicho mais rápido da natureza, que é o guepardo. O Van Phillips, pelo que a professora Kathy falou, criou um modelo novo de prótese. E em vez de copiar a estrutura óssea de uma tartaruga ou de um ser humano, esse cara se inspirou na natureza, observou o guepardo, que é o animal mais rápido, e ó, que fez? Criou uma prótese bem parecida com a pata dele. Não é? Isso, aí eu tenho o formato de foice, por isso que ela é uma prótese diferente. Gente, que demais. Essa prótese é mais veloz que o pé humano. Você pode imaginar isso? Uma coisa mais rápida que o Bolt? É isso. Né? Com certeza. E com esse novo modelo, curvo, a prótese aumentou o poder de arranque, de amortecimento, de impacto, de propulsão e economia de energia. E aí ela é feita de fibra de carbono, que é um componente do reino mineral, mais leve e flexível que o nosso osso. Gente, mais leve e flexível que o nosso osso? É isso. Olha, que demais. É a natureza toda colaborando para inventar um pé novo para os seres humanos e as seres humanas. Tchau. Tchau. Rubra Peppers. Tá, eu sei uma muito idiota. Sabe como chama o cachorro do Bolt? Não. Campeão. Ó. Cheio de luz. Duas vacas conversando no pasto, estavam conversando. A primeira vaca disse... Aí a segunda disse assim, nossa, tirou as palavras da minha boca. Alta tecnologia humana em família. São as brincadeiras que precisa só da gente. E hoje a gente tem essa família aqui, ó. Davi! Luísa! Márcio! Palhaça Rubra! E é o jogo do Troca. Eu não sei explicar esse jogo, porque quem sabe é o pai, o Márcio. Então é o seguinte, vocês vão contar uma história, quem eu estiver apontando vai contar, e quando eu falar troca, você tem que trocar a última coisa que você falou. Tá bom. Improvisar mesmo. Beleza? Então, beleza. Rubra, fala um título da nossa história com a letra A. É... Abajur. Abajur. Legal. Então, vamos começar com Davi, começando a história. Era uma vez, ação. Era uma vez um menino chamado Benjamin. Troca. Um menino chamado João. Troca. Uma menina chamada Luísa. Ela tava andando e ela decidiu ir pro parquinho. Troca. Ela decidiu ir pra sorveteria. Troca. Ela decidiu ir pra hamburgueria. E aí, quando ela tava no meio do caminho, ela encontrou um abajur no chão. É, e aí ela não sabia o que fazer com aquele abajur. Troca. Ela ia levar pra amiga dela. E a amiga dela falou assim, eu não quero este abajur. Troca. Ela falou, eu amo esse abajur. Troca. Nossa, eu quero esse abajur pra sempre. E aí, com aquele abajur, ela botou ali no quarto dela, em cima da cômoda dela. Troca. Ela colocou em cima da mesinha da sala. Troca. Ela colocou no banheiro, do lado da privada. Daí? Ela foi visitar a amiga dela, a Laura. Troca. A Maria. Então? Então, quando ela tava indo, ela sem querer derrubou o abajur dentro da privada. Troca. Ela sem querer derrubou o abajur dentro do bidê. Troca. Ela sem querer derrubou o abajur dentro da pia. E aí ela saiu correndo, começou a gritar, porque ela não sabia o que fazer com aquele abajur. E era na amiga dela, mas ela tinha olhado pra ela, não sabia o que ela ia fazer. Aí ela pegou e falou assim, não sei o que eu vou fazer. Troca. Ela falou assim, eu sei exatamente o que eu vou fazer. Aí ela pegou o abajur, levantou e viu que tinha quebrado um pedaço. Troca. Aí tinha quebrado tudo, estraçalhado, tinha vindo por todo lugar no banheiro. Mais. Aí no banheiro
tinha assim, um caco de vidro por todos os lugares no banheiro. Parecia que ela tava dentro de um calitoscópico. E aí? E aí? Onde ela foi? Ela foi lá pra amiga dela pra falar que. Pra falar que tava tudo bem, tá. Pra falar que tava tudo quebrado. E aí? E aí, a amiga dela começou a gritar e a falar assim: como você? Como Troca. Você? A amiga dela começou a falar assim: nossa, tudo bem, não tem problema. Troca, exagera. Ela falou que ela ia matar ela. Mas. Moral da história? Moral da história. Não quebre o abajur da sua amiga, porque senão ela vai querer brigar com você. Troca. Porque não quebre muito o abajur. Sabe por quê? Porque quando quebra, a gente pode colar e fazer uma nova coisa. Troca. Não. Eu faço o seguinte, cuide do seu abajur, porque se não for você a quebrar, será outra pessoa. É isso aí. Tchau, que nós vamos continuar com várias histórias do Troca. Troca. Não, nós vamos continuar aqui e vocês aí não vão continuar. Troca. É, sei lá, não sei mais o que falar. Até a próxima. The bricks, the beast moved, trito. Arriba, híbrido bom. Do milho, híbrido bi, triste vi. Vai te catar, vai, vem, não, aqui não tem lugar.